Olá, amigos. Eu me chamo Rafael Alves e hoje falaremos sobre uma marca brasileira que fez parte da infância e juventude de muitas pessoas. Mas antes de continuarmos, gostaria de convidar você a fazer parte do canal e caso queira conhecer alguma história que ainda não foi contada, deixe sua sugestão nos comentários. Em 1954, a cidade de São Paulo estava em festa e celebrava seus 400 anos de fundação. Tal evento ficou conhecido como o quarto centenário da cidade, com direito à chuva de papéis prateados durante as comemorações, o que proporcionou um belo espetáculo na capital paulista. Para as comemorações, a fabricante de doces e chocolates Disioli lançou um doce de amendoim em formato de cubo, que recebeu o nome Quarto Centenário, em homenagem ao aniversário da cidade. A decisão de usar o papel metalizado para embalar o doce veio após as comemorações. A companhia teria se inspirado na chuva de papéis prateados para criá-la. O produto foi um dos primeiros a ser embalado em papel metalizado no Brasil. Nessa época, obras grandiosas foram inauguradas na cidade. Uma delas foi o Parque do Ibirapuera, que logo em sua entrada contava com um monumento criado por Oscar Niemeyer, batizado de Voluta Ascendente, criado para representar o crescimento da cidade de São Paulo. O desenho do monumento chamou muita atenção na época, sendo estampado em moedas, flâmulas, em materiais oficiais de divulgação sobre a festa e até mesmo na embalagem do recém-lançado doce de amendoim Quarto Centenário. Contudo, vale mencionar que o monumento de 17 metros de altura acabou desabando pouco tempo depois de sua inauguração, com versões diferentes sobre o ocorrido, não ficando claro se foi um erro no projeto ou se utilizaram material inapropriado na construção da estátua. Depois de alguns anos, o doce já fazia um enorme sucesso. Porém, os consumidores não o chamavam pelo nome Quarto Centenário, mas sim por dadinho, palavra que descrevia o seu formato de cubo. Sensível ao mercado, a Disioli não perdeu tempo e adotou oficialmente o termo dadinho como marca de seu famoso doce de amendoim, mas manteve na embalagem do produto os dizeres Quarto Centenário, além do desenho do monumento da Voluta Ascendente, que nessa altura já não existia mais. Na década de 80, a marca Dadinho ganhou uma enorme exposição nacional ao patrocinar o popular programa do Fofão na Bandeirantes. A atração infantil trazia o personagem vivido por Orival Pessini, que surgiu na época do Balão Mágico na Globo. A partir desse momento, o dadinho, que era um produto tipicamente paulista, teve uma rápida ascensão por todo o Brasil. No decorrer dos anos 80, a marca mudou de mãos algumas vezes, até ser adquirida pela atual proprietária, a empresa Doce Sabor. O produto se tornou muito popular entre as décadas de 80 e 90, sendo presença constante nos caixas de bares, bancas de jornal, padarias e mercados de diferentes regiões do Brasil, com o dadinho fazendo parte da infância de muita gente. Na década de 90, o formato do dadinho recebeu algumas alterações, e o que antes era um cubo perfeito, como um dado, acabou achatado, ficando cerca de um terço menor na sua altura, formato que permanece até os dias atuais. A empresa Doce Sabor, que é proprietária da marca Dadinho desde a década de 80, realizou uma pesquisa com consumidores de São Paulo em meados de 2014, e descobriu que a marca possuía um apelo emocional muito forte, pois remetia à infância dos entrevistados. Contudo, a maioria das pessoas ouvidas disseram que haviam deixado de consumir o dadinho, pois o consideravam um produto infantil. Nesse ponto, a companhia identificou que possuía uma marca muito valiosa, mas que não estava sendo bem explorada, e como estratégia, no ano de 2016, expandiu pela primeira vez a linha de produtos da marca, com versões de dadinho em creme de amendoim, biscoito wafer em dois tamanhos e bombom wafer coberto com chocolate. Ainda em 2016, a marca Dadinho passou por uma mudança em sua identidade visual, e a embalagem da sua linha tradicional também ganhou um novo design. No ano de 2018, a marca Dadinho lançou sua própria loja virtual com toda a sua linha de produtos, além de gifts como camisetas, capa para almofada e brinquedos que já foram muito populares no passado, como ioiô e peão. Nos últimos anos, a marca Dadinho ganhou novas linhas de produtos,
como o dadinho Doux, que combina a versão tradicional com chocolate, o dadinho Roll, um wafer crocante recheado com creme de amendoim, coberto com chocolate ao leite, o dadinho Zero, que é uma versão mais saudável e com zero açúcar, além do dadinho Tribombom, Paçoquinha Dadinho, Dadinho Beats, Caixa Família Dadinho Exclusividades e muitos outros produtos. Importante mencionar que a produção do dadinho aumenta consideravelmente durante o inverno, por conta das festas juninas celebradas em todo o país, que acabam resultando numa demanda bem mais alta nessa época do ano. Questionada sobre uma possível mudança na receita do famoso doce de amendoim, a companhia afirma que o dadinho permanece com o mesmo sabor e receita de décadas atrás. No passado, o tradicional dadinho marcou a infância e juventude de muita gente. Porém, o grande desafio enfrentado nos últimos anos tem sido atrair o público mais jovem. E como estratégia, a marca passou a dar mais importância à sua presença nas redes sociais. E atualmente, o dadinho conta com mais de 80 mil seguidores em seu perfil do Instagram e mais de 200 mil no Facebook. O dadinho é fabricado em Ribeirão Preto pela companhia Bom Augusto Alimentos, sob demanda da empresa Doce Sabor, que é a proprietária da marca desde a década de 80. São vendidas, em média, 300 toneladas de dadinho todos os meses. Espero que tenham gostado do vídeo. Não deixe de se inscrever e acionar o sininho para receber as novas notificações. Serão postados vídeos regularmente todas as semanas, com histórias incríveis sobre marcas e empreendedoras de sucesso. Um grande abraço e até a próxima!